como tudo é certo, é perfeito pra mim também. E quando ver não é de ninguém, e talvez as coisas conspirem a nosso favor, mesmo que o erro nos traga de nunca poder ter controle sobre o coração. O que será? Quem sabe o que a vida irá nos oferecer? Eu te abro meu coração e coloco ele na sua mão. Pode ser que sangre, mas acho que não. Ninguém sabe como eu hei de saber como as coisas podem acontecer. Se o futuro pode estar guardado na imaginação, o que será de mim? O que será de você? O que será de nós dois? Agora posso tocar violão? Violar tocão. Posso violar tocão? Pode.